A pandemia de Covid-19 obrigou a muitas alterações nas rotinas diárias dos profissionais de saúde das mais diferentes áreas. O caso da medicina dentária não é diferente. Devido à proximidade com os utentes, os profissionais de saúde oral estão expostos a gotículas respiratórias e a aerossóis que podem ser criados durante os procedimentos, tornando o gabinete de consulta uma potencial fonte de transmissão do vírus. Mas esta não é uma realidade recente na medicina dentária ou que se cinja somente ao vírus SARS-CoV-2. No entanto, inicialmente houve alguma apreensão por parte dos profissionais face a este novo vírus. Eu acho esse tema super interessante porque a dentária, isto não é uma novidade para a dentária. A dentária tem vindo a evoluir neste sentido, num sentido de doenças, de infecciologias, principalmente de infecções cruzadas em gabinetes dentários, é uma coisa que já existe há muitos anos. Começou, na realidade, em 1982, quando foi isolado o vírus da imunodeficiência humana, ou seja, do HIV, não é? E a partir de que houve o HIV, a dentária teve que se adaptar muito rapidamente. Não há muitos anos, portanto, estamos a falar de em 1980, 90, os dentistas davam consultas sem luvas. Começou-se a criar o hábito de dar consultas com luvas, do uso da máscara, da esterilização. Eu lembro-me também que surgiram a doença das vacas loucas, nós tivemos que ter esterilização para os priões. Portanto, a verdade é que isso para a dentária não foi uma novidade. Eu lembro perfeitamente, porque é normal as pessoas terem receio, era uma novidade, nós não sabíamos com o que é que tipo de bicho é que estávamos a lidar, que tipo de vírus é que estávamos a lidar. E claro, as pessoas, é normal, faz parte da natureza humana termos medo. E o medo faz-nos três coisas, ou nós paramos, não é? Ou nós fugimos de ir ao dentista, não é? Que é uma das reações, ou então nós atacamos e encaramos o problema. Eu tive que lidar isso com a minha equipa, porque estava super amedrontada com o vírus do Covid. E eu olhei para eles, por acaso para a minha equipa, porque estavam com medo, as minhas assistentes tinham medo de vir a dar as consultas e isso. E eu disse, mas vocês, nós todos os dias lidamos com pessoas com SIDAs, hepatites A, hepatite B, hepatite C, nós lidamos com pessoas com herpes zoster, herpes simples, mas o zoster, quem não sabe, pode produzir cegueira, pode atacar um nervo, como falei no outro dia sobre o trigêmeo. Há tanta patologia que existem de viral, tuberculose, pneumonias, nós lidamos com tudo isto num dia, no nosso dia-a-dia, na consultório dentário é esse. Portanto, lidar com o Covid foi exatamente igual com lidar com tudo o resto. Claro que houve aqui um período de adaptação, nós tivemos um mês e tal a tentar perceber quais eram as guidelines da OMS, da OMD, da própria Direção-Geral da Saúde portuguesa, da regional também, e portanto até se criar esses guidelines houve um período que nós só atendíamos urgências e tivemos em regime de contenção. Eu, por exemplo, fui dos poucos médicos na minha clínica, juntamente com algumas das assistentes, que fizemos sistematicamente, quase todos os dias vinhamos aqui. Clínica São Gonçalo é uma clínica que atende à volta de 100 e tal doentes por dia, não é? Portanto, um ou duas urgências por dia, quase certeza que tínhamos. E eu acabava por ter que vir aqui a atender as urgências, porque as pessoas tinham que ser tratadas. E um dos problemas da Covid é que as pessoas deixaram de ser tratadas. E aquilo que falávamos há bocado, ter medo, o afastar-nos dos consultórios, de irmos a tratar-nos, temos tido taxas. Eu só de olhar para alguns dos meus doentes e ver algumas pessoas que tinham prognósticos de alguns tratamentos muito favoráveis e como, quando chegaram depois de um ano sem virem ao dentista, o estado em que tinham a boca e os tratamentos que nós tínhamos deixado a meio estavam completamente destruídos. Outros, imaginemos um caso de um tumor que não é diagnosticado, pode ter consequências fatais. E é isso que me faz confusão. Foi o medo. O medo é uma coisa natural, mas que temos que desmistificar esse medo, não é? Há um ano atrás, e devido ao desconhecimento que existia em relação ao SARS-CoV-2, os consultórios de dentária foram considerados como os locais de risco para transmissão. O reforço das medidas de proteção, inicialmente, resultou em maiores custos para estes espaços e num aumento da ansiedade por parte de alguns utentes. Já assusta ir ao dentista, mas assustava, parecia que estávamos a entrar numa guerra nuclear, uma guerra biológica, não é? Na realidade estávamos. Na verdade, o que nós estávamos a acontecer é que nós entramos todos numa guerra biológica, não é? Primeiro, nos consultórios dentários havia realmente o risco, porque as pessoas pensavam nos aerossóis, como eu estou a dizer, era tão risco vir ao dentário, à dentária nesse aspecto, como nós lidamos, por exemplo, com herpes ou com hepatite, não é? Mas o grave, por exemplo, da hepatite é que é uma doença muito mais mortal e com muito maiores consequências para a saúde humana. Já nem vou falar na SIDA, que também
também se transmite da mesma forma, por aerossóis com sangue, com cutículas e outras coisas num consultório dentário também se poderia apanhar, não é? E portanto, nós lidamos basicamente com este vírus da mesma forma. A grande diferença aqui, como era uma doença respiratória, e portanto tínhamos que nos proteger mais olhos e a boca e a respiração. A verdade é que o uso da máscara ajuda bastante, mas não era uma máscara normal. Uma das coisas que aconteceu é que as máscaras normais, ditas normais, aquelas que nós usamos no dia-a-dia, não nos protegia do vírus. Então nós tínhamos que usar aqueles fatos que dizias. Naquela altura o problema, em março do ano passado, não havia isto disponível. Depois houve uma especulação de preços, um absurdo, não é? Eu lembro que chegou-se ao ponto de nós, para fazermos uma consulta em que descartávamos o fato, porque os fatos eram descartáveis, não é? Não, agora hoje em dia já temos aqueles fatos laváveis, mas naquela altura eram descartáveis. E o que acontecia é que os fatos, nós usávamos uma vez com o único doente, aquele fato, aquela máscara, aquilo tudo, estávamos todos aterrorizados, tudo, porque era a tal guerra biológica, e o custo desse material chegou a atingir quase os 40 euros por custo, não é? Depois, imaginemos o seguinte cenário, uma clínica como a Clínica São Gonçalo, que atende 100 e tal doentes por dia, imaginemos que se, por cada doente, tivesse que nos custar 40 euros por consulta. Estava-se a chegar a pontos malucos. Fazia-me lembrar, há uns anos atrás, eu tive um gestor aqui na clínica, o Dr. Cunha, que era uma pessoa que eu, por acaso, estimo bastante. O Dr. Cunha dizia-me que vivia no Brasil na altura do cólon de mel, quando aconteceu o cólon. E a especulação é que um dia um salário dava para comprar muita coisa, um dia assim não dava para comprar um pão. E aqui que fazia exatamente o que aconteceu. Felizmente o governo depois pôs a mão em cima desta situação e realmente controlou os preços. Havia custos, preços máximos para a especulação das máscaras, do álcool gel, etc, etc, etc. Mas nós todos experimentamos um pouco esta... Todos nós experimentamos isso, né? Porque a gente ia ao supermercado e via a diferença dos preços de semana para semana, né? A utilização do EPI, o chamado equipamento de proteção individual, obrigou uma habituação por parte dos profissionais no seu dia-a-dia. Foi desafiante. Se pensares que isso, estamos a falar numa altura em que começa a primavera, né? Em que começa a fazer calor e nós estávamos com aqueles fatos. Estávamos e estamos, porque ainda continuamos, mas aqueles fatos, a adaptação aos fatos foi horrível. Mas não deve ter sido diferente para os meus colegas, estavam habituados a tratar-se doentes sem luvas e sem máscara. Adaptarem-se a trabalhar com luvas, eu lembro-me, quando comecei a trabalhar, portanto há 20 e tal anos atrás, havia dentistas da velha guarda que não usavam luvas. E achavam que era normal, porque diziam isto com algum desprezo. Ah, estas coisas, agora tem que usar luvas, estão... Não serve para nada. E eu lembro perfeitamente de ter tido essas conversas com alguns dentistas daquela época, que estavam a acabar a carreira. Portanto, é interessante a gente ver que isto nada assim vem. Isto, vamos ser um orgânico. Hoje temos um Covid, não é? Amanhã teremos outro. Eu vou-vos dizer uma coisa. Eu estava, quando foi do Bird Flu, eu estava em Xangai. E enquanto nós aqui na Europa, e no Ocidente, nós acho que nunca tínhamos tido ainda essa percepção do que acontece, porque nunca nos tinha calhado. Mas se a gente for ver bem, aquela malta já anda, desde a Bird Flu, que eles andam todos, já em 2002, 2004, já tinha havido um Covid-1, né? E portanto, já nessa época eles estão todos habituados na Ásia a usar máscaras e isso. Eu acho que, em certa medida, isso, nós vamos ter que nos habituar a estas, porque isto foi o Covid agora. Há de vir, infelizmente, há de vir outras. Agora, eu achei muito interessante é que isto fez-nos pensar e principalmente, isto, eu acho que nos pôs a estabelecer prioridades e planos de contingência para o futuro. Isso é que acho que é muito importante que os nossos governantes e que as nossas, e que principalmente o nosso Sistema Nacional de Saúde proteja-se para o futuro, para outras situações deste estilo. Para quem já teve Covid-19, não há motivos para preocupação com efeitos que possam surgir a nível da saúde oral. No entanto, como em qualquer outro cenário de doença, deve estar atento a alterações e fazer as suas consultas de rotina. Eu costumo dizer que o SARS-CoV-2 foi um vírus simpático. Este vírus podia ter causado danos muito piores. Bastava a taxa de mortalidade ser um pouco mais elevada para não conseguirmos imaginar um cenário fantástico que podia ter acontecido, né? Fantástico no pior sentido da palavra, né? Portanto, é assim, eu acho que as pessoas que passaram pelo Covid, há pessoas que ficaram com danos neurológicos graves. Atenção, é importante salvaguardar que
o Covid na versão mais agressiva da doença, e quanto mais tempo as pessoas estiverem internadas, há pessoas que perderam a capacidade de locomoção, de provavelmente de higienização oral, de vários, ficaram dependentes de outros. Há várias histórias disto, e portanto aí o vírus ser um vírus que temos de ter atenção, porque há casos destes, não é? E é preciso terem em conta, e estas pessoas obviamente terão que ter um acompanhamento diferenciado, não é? Holisticamente, e falando de várias equipas multidisciplinares, mas tirando essas pessoas, as outras vão é uma vida perfeitamente normal, ir ao dentista normalmente como outras quaisquer, não é? Apesar de todos os procedimentos e cuidados, há ainda quem tenha receio de ir ao dentista. Miguel Sousa Lima alerta que adiar um tratamento pode resultar num problema de saúde grave ou impedir o diagnóstico precoce, assegurando que é efetivamente seguro ir ao seu dentista. Eu acho que é tão seguro quanto isto. Na dentária, já há muitos anos, nós, como eu tinha dito, já tínhamos feito tudo de protocolos que havia, quer com a sida, quer com as hepatites, quer com os herpes, quer com tuberculose e etc. Ou seja, um monte de possíveis agentes patológicos que podem ser transmitidos no consultório dentário. Já não acontecia porque nós já sabíamos lidar muito bem com estes todos. E a verdade é que o Covid, aqui nos Açores, não há um único caso de transmissão dentro do que aconteceu dentro de um consultório dentário. Portanto, acho que isto demonstra o quanto seguro é vir ao dentista. Não há uma única cadeia de transmissão que teve a ver com dentária, nada, e nós fomos somos das poucas atividades que teve sempre aberto. Tirando aquele mês em que estávamos só em regime, aquele mês e meio que tivemos em regime de urgências, não é? De resto, tivemos sempre abertos e continuamos abertos, mesmo quando estamos no estado de emergência, entre estado de emergência, não entre estado de emergência, e na verdade... As pessoas, mesmo aquelas que estavam com medo de ir ao dentista, viram-se necessidade de vir ao dentista e acabaram por fazer quase todo o tipo de tratamentos. E olha, é como eu digo, nunca houve um único caso aqui nos Açores de transmissão dentro de um consultório dentário. Um utente com Covid-19 que tenha uma urgência do Foro da Medicina Dentária deve contactar os serviços de saúde, pois sendo uma situação de efetiva urgência, Miguel Sousa Lima destaca que não existem motivos para que não seja dada uma resposta com segurança para o utente e profissionais. Ok, vamos imaginar o seguinte cenário, não é? A pessoa tem uma hemorragia por algum motivo, toma uma medicação qualquer, um anticoagulante, etc., e por acaso alguma ferida na boca urgente em que aquilo tem que ser estancado mesmo. Bom, é óbvio que nestes casos em que existe algum tipo de risco de vida para aquela pessoa ou uma suspeição de um câncer oral, por exemplo, claro que sim, tem que ser tratado, é mais importante tratar. Nós, quando estamos vestidos com aqueles equipamentos que realmente assustam, não é? Assustam-nos a nós próprios, eu acredito que assusta os próprios doentes, mas estamos super protegidos, porque nós, na dentária, estamos protegidos com o mesmo nível de equipamento que estão as pessoas que estão na linha da frente contra o Covid. E, portanto, de certa medida, estamos super protegidos. Agora, ainda por cima, hoje em dia já estamos todos vacinados, além de já estarmos vacinados, não há razão nenhuma para não se tratar e para haver algum tipo de preconceito contra um doente com Covid que está aflito, e mesmo com dores. Porque imaginemos um seguinte doente que está morrendo de dores, mas acham humano sequer deixar um doente morrendo de dores com Covid nessa situação? É claro que não. Agora, se faremos em clínicas grandes como a Clínica São Gonçalo, acho que é possível, nos hospitais também, claro que eu acredito que não seja fácil, porque claro, se isto acontecesse, né, com um doente confirmado de Covid, os cuidados ainda teriam que ser mais redobrados. Eu parto do princípio que eu sempre digo às minhas assistentes que qualquer doente, para mim, tem tudo. Se nós lidarmos com todos os doentes que me aparecem à frente, da mesma forma, como se eles tivessem todo o tipo de patologias, acho que ninguém transmite nada a ninguém. Não há infecções cruzadas em consultórios. O diagnóstico precoce é essencial para um tratamento com bons resultados na dentária, como em qualquer outra área de saúde. Não adie as suas consultas de rotina e, sobretudo, não ignore sintomas. Não adie a sua saúde.